Dona Sônia está esculpindo aí em São Francisco. Sentadinho. Dona Sônia já tinha feito isso antes? Nunca. O que a senhora está achando dessa tarde diferente? Relaxante, né? Amassando a argila, esculpindo, está muito legal. Você nunca faz, nunca fez, e de repente você está montando uma peça, né? A senhora está descobrindo um talento hoje? Um pouquinho, né? A senhora escolheu uma peça que não é muito fácil, né? Porque ele está sentadinho, mas está indo muito bem. Está sentadinho, está só enchendo. Não sei o que vai aparecer, mas está aparecendo, já está se formando, né? Por que da escolha de São Francisco? Olha, porque é um santo que protege os meus bichinhos em casa. Eu tenho uma escultura grande dele, então eu prefiro fazer ele sentadinho, porque eu tenho ele de pé. Bom, a senhora também é uma pessoa que gosta e protege também a natureza, né? Ai, com certeza, né? E como é transformar a terra em... dar um outro significativo para a terra? Não, a terra é tudo, né? Você faz dela, né? Você planta, você faz as esculturas, você faz tudo. Pretende continuar fazendo depois da oficina? Olha, eu não sei, mas que eu vou tentar, vou. Muito bom, dona Sônia. E aqui a gente tem uma outra apaixonada por São Francisco, né? A Débora, que está fazendo um São Francisco diferente da dona Sônia. Débora, e a experiência, né, de esculpir seu São Francisco? É muito legal, eu só espero que ele não fique bravo comigo com o que eu estou fazendo com a imagem dele. O que significa o São Francisco para você, Débora? Bom, considerando que eu tenho uma área de reabilitação e escultura de animais silvestres, é quem protege tudo aqui. Você entrega na mão de São Francisco? Entrego na mão de São Francisco, estou sempre pedindo ajuda para ele. E você já tinha feito escultura antes? Na faculdade há 50 anos atrás. Não, 40 anos atrás. Pois nunca mais. Aí não deu certo, ela veio. Mas Débora, o talento permanece, Débora. Olha, vamos cuidar dos bichinhos que é melhor. É. O talento permanece, a sua escultura tá linda. É, eu mexo com arte e tudo, mas escultura realmente eu nunca fiz. É a primeira vez. Tô tentando, tô gostando. Quem sabe até eu faço, continuo. Quem sabe eu consigo fazer um grande dele depois.
Bom, você tem aqui um espaço enorme de terra e sabe a importância da terra, né? E ressignificar a terra para você, como é que está sendo? Ah, é uma experiência bem interessante. E sei lá, é compensador, é legal. E que espaço essa escultura vai ter na sua vida? Ah, essa daqui eu vou deixar aqui perto dos meus filhotinhos de pena, para ajudar a cuidar deles. Vou deixar aqui na minha área de soltura. E ele tá perdendo a cabeça de novo. Ai, ele perdeu a cabeça já várias vezes. Não tem jeito. Ele tá desesperado aqui. Né? Ele tá tentando olhar o que eu tô fazendo na parte de baixo dele. Você viu como é rápido? Muito rápido, gente. É pena que em Santo Antônio muita gente trabalha no final de semana e não pode vir. A minha sobrinha mesmo gostaria de ter vindo, mas ela está trabalhando, não pode. E como é uma cidade turística, né, a maior parte das pessoas fica impossibilitada de vir. Até que não ficou tão ruim. Não, tá bonitinho. Até os passarinhos você já fez bonitinho. É, passarinho é mais fácil de fazer do que o santo, né? Viu? Tô aqui. Ainda, desculpa. E Débora, essa paquera, né, entre a Reserva Renópolis e a equipe do Projeto Santo de Casa já tem um ano e meio. Já, era, né? Pra começar, quando começou a pandemia era pra ter a oficina aqui, né? Aí precisamos adiar. E agora finalmente ela saiu. Eu estava esperando ansiosa pela data. Tá curtindo, né? Tô muito. Ai, tô até bom. Esquecendo que eu tenho que trabalhar. Minha sócia vai me matar hoje. A gente agradece demais a oportunidade, porque o presente acabou sendo nosso também, de estar aqui desfrutando dessa tarde, desse lugar mágico. Natural, gostoso demais, respirando outro ar em todos os sentidos. Que bom. Daí o bebê. Você sabe que o nariz do São Francisco ele é narigudo. Ele é italiano. Ele é italiano, ele é narigudo, né? Ele é italiano, dona Mas Sônia. Aí você vai fazendo, mas vai desmontando, né? Vai desgrudando, né? Aí você tenta fazer novamente aí vai, e sai, né? Ó, tá ficando show de bola. Tá lindo. O narizão, né? Ficou o narizão.